Boa noite a todas, a todes e a todos. Tudo bom, pessoal? Toma minha aguinha. Para a gente começar a nossa análise sobre o artista. Hoje é um artista fantástico. Olha, não sei se vocês conheciam, já tinham ouvido falar do Emil Nold. O nome é meio difícil, né? Emil Nold. O nome, ele na verdade é um nome, esse não é um nome verdadeiro. O segundo nome dele eu não me lembro agora, infelizmente, né? Eu sei que ele era dinamarquês. E, enfim, daquela região de Dinamarca ali, né? Ele trabalhou assim, ele se inclui dentro dos expressionistas alemães. Cara, é um super desenhista, super pintor, um cara com uma liberdade. Nossa, eu quando eu vi o Emil Nold pela primeira vez, eu falei, nossa, queria ser igual a esse cara. E ele, inclusive, inspira-se, adivinha em quem? Adivinha em quem? Vamos ver se vocês já viram, se quem conhece. Quem já viu algum trabalho, quem viu aí a capa da nossa aula, sabe. Nossa Senhora, Emil Nold. Inspira-se em Vincent van Gogh. Vincent van Gogh. Eu sei que é van Gogh que fala, porque eu tinha uma amiga que tinha família holandesa. Quando eu viajei para a Europa, fui para a Holanda e fui visitar o Museu Van Gogh, ela falou Van Gogh Museum. Ensinou a falar Van Gogh. Stedelijk Museum. Rijksmuseum. Os dois outros museus muito importantes, né? De Amsterdã, né? Para mim, o mais importante é o Van Gogh. Van Gogh Museum, boa noite, Du. Boa noite, Regina Cardoso. Boa noite, Regina Pessoa. Boa noite, Maite de Lucas, Solange Montenegro. Boa noite, Yara. Boa noite, Cira Diniz. Boa noite, Cília. Que pinta, que desenho, que é a pintura que você fez. Que isso, cara. Coisa linda. Tem que pintar quadros grandes daqueles, fazer uns retábulos, fazer umas coisas, umas iluminuras daquelas. Nossa, coisa linda. Boa noite, Vera Polivalente. Boa noite, Rose Lee. Boa noite, Aide. Aide, se só falta ontem, Aide. Marcos Egito, boa noite. Ceci Procó, boa noite. Gustavo Cardoso, boa noite. Cida Maria, você então tem uma falta total, né? Uma artista dessa, estou esperando você lá na aula, hein? Ó, tá gravado, tá tudo lá no portal. Pelo amor de Tupã. Os traços dele parecem muito com os de Van Gogh, são, na verdade, não são parecidos. São da mesma família. Porque um traço é um traço. Um traço qualquer. Traço do Dalí, traço do. É um traço. Mas é o conjunto. Aquele conjuntinho que realmente é fantástico. Rosa Pandolfo, boa noite. Selmi Vieira, boa noite. Luísa Moreira, boa noite. Inês Solua, boa noite. Vamos lá, então. Vamos ver o Emil Nold, esse grande artista germânico. Né? Em muitos lugares ele é considerado alemão. Enfim, ele se ligou no expressionismo alemão, né? Mas o nascimento dele, deixa eu até conferir isso aqui, a cidade eu não sei exatamente. Olha aqui, ó. Nascimento deste. Sabe que não consta? Vou pesquisar depois. Eu sei que ele nasceu como se diz, na Dinamarca. Mas a cidade não consta. Ora, ora, então tá bom. É isso aí, ó.
Mas foi um dos caras mais importantes do expressionismo alemão. Vamos lá. Linguagem é semelhante. Muito bom. Gostei de ver o termo técnico. Muito bom, é isso mesmo. Falou com propriedade. Vamos compartilhar, vamos lá. Com vocês, Emílio Nout. Muito bem. Aqui a gente já olha realmente como é interessante notar uma coisa aqui, já que a gente estava falando que o traço dele lembra o de Van Gogh. Sim, lembra. Tem uma semelhança estilística de linguagem, né? Tem, mas a gente percebe que tem mais densidade do que o Van Gogh. É mais misturada, quase próximo de uma abstração. Não é abstrato, você nota que tem florzinha na frente, tem uma moça de vestido atrás, uma árvore do lado, aquilo ali parece uma janela. Vou até marcar aqui, ó. Para a gente analisar isso direitinho, né? Vou até marcar, olha isso, vou até marcar aqui, olha isso. Vamos marcar isso direito, rapaz. Vou botar aqui a cor direito. Difícil escolher uma cor aí, né? Porque realmente é a cor, hein? Põe cor nisso. Vou botar esse verde aqui bem bonito. Deixa eu ver se está marcando bem. Está marcando bem? Está marcando bem, olha aí. Vamos lá. Por que que você sabe que isso aqui não é uma abstração? Porque você tem meu lugar, pula aqui já no olho, essa moça aqui, esse vestido aqui, né? Não tem como você dizer que isso aqui não é uma figura humana. É uma figura humana. E que isso aqui é uma árvore? É uma árvore. Não tem a menor dúvida que isso aqui tem uma árvore aqui. Isso aqui eu já não sei o que é. Pode ser a casa, pode ser, não sei. Mas aqui parece uma casa, não parece? Isso aqui, ó, não é uma casa? Uma janela, a janela, a moldura da janela aqui, ó, cruzadinho, etc, né? Isso sim. E aqui, finalmente, a gente tem nesse plano aqui, ó, flores, belas flores, é meu nodo jovem, iniciante, né? Isso aqui é um trabalho de início dele, bem inicial. Então você tem uma tendência ainda bem assim, a coisa. Por incrível que pareça, né? Meio descritivo, ainda que está bem só. Ele se inspirava muito no Van Gogh, gostava também do James Ensor, também era um cara ligado ao Ensor. Enfim, ele tinha essas relações aí. Olha isso. O Emil Nolde, a gente sabe que isso aqui é uma pintura, vamos dizer assim, figurativa por causa disso. Esses elementos todos aí que a gente está vendo aqui. Vou botar aqui para. Pronto, olha aí, vamos ver aqui. Deixa eu até botar uma. Fazer esse joguinho aqui. Eu posso, ó. Olha os elementos que se destacam aqui. Ah, quer dizer que todos os outros elementos não são importantes? Não, todos são. Tudo aqui é importantíssimo. Mas o que você nota que é figurativo é isso aqui. Ah, mas o resto também é flor. Sim, é flor, porque você está vendo que é uma flor aqui no primeiro plano. Sem essas flores de primeiro plano, você até intuiria que era uma flor. Pode ser aquelas violetinhas ali também mais à direita. Isso aqui, essas aqui podem, poderiam ser. Você poderia talvez deduzir que era uma flor, sem dúvida. Mas não fica tão explícito assim. Muito bem, vamos lá. Aqui você está na cara que é um caminho, né? Caminho da Floresta, de 1909 também. O outro, esse Flower Garden, Jardim de Flores, né? É expressionista, né? Ele é de 1908. E este aqui, Forest Path, Caminho da Floresta. É um trabalho bem. Eu poderia quase dizer assim, que beira um
Não é ingênuo, não, mas tem um lance assim, bem bucólico, aquela coisa quase clássica, né? Você chegar e marcar aquele caminhozinho curvilíneo, assim, né? Aquela sugestão de perspectiva, né? Porque isso aqui é uma perspectivação, né? Olha lá, ele tem um início largo, um fim, que eu não sei se é isso aqui ou se é uma bolinha aqui, porque isso aqui faz uma curva, né? Então, poderia ser um caminho assim, ó. Mais ou menos seguindo essa linha central aqui. E aqui, ó, várias e várias troncos, matas laterais, gramas, ou pinceladas. Olha só, vamos ver esse caminho direito. Aliás, eu não fiz isso na outra, não devia ter feito, Fábio. Você tá... É porque também é o seguinte, tem muito trabalho do Nudo. O Nudo pintou demais, olha isso. Olha que bonito. Até que ficou bem esses verdes que eu coloquei. Ai, ai. Eu dizia à minha avó, pretensão em água benta nunca é demais. Olha isso. A estrutura está aí, básica. E aqui em cima, é claro, né? Você tem aquela folhagem, né? Aquela folhagem toda, etc. Né? Vários pinceladas. E uma região especificamente iluminada, com um toque de luz que passa para cá, inclusive, porque provavelmente devia entrar a luz aqui. A luz devia estar vindo daqui e nessa direção. Ah, não vou deixar essa seta não, só vou deixar para a gente ver o... Ah, lá, a ideia do node, deixa eu marcar aqui. A ideia do Emil Node é muito boa, né? Mas é um desenho ainda bastante, uma composição bem singela diante das outras que ele vai, vocês vão ver daqui a pouco. Ah, bem singela, bem simples, né? Interessante. E a gente pode dizer, inclusive, que ele usa vermelhos e azuis, azuis puríssimos aqui, né? Que dão um contraste especial. Vermelho, azul e amarelo, um amarelo esverdeado aqui. Então são cores bem puras que ele está usando aqui. Zombaria de Cristo. Aí já começa a ficar um negócio já mais complicado, né? Olha aí, Zombaria de Cristo. Você vê que aqui ele já está em 1909, é o mesmo ano do Forest Path, mesmo ano do Caminho da Floresta. Mas olha só as figuras que ele coloca. Você vê a influência do James Ensor aqui de uma forma bastante acentuada, né? Você está vendo que ele bota essas figuras zombeteiras aqui, zombando de Cristo, um olhar, um sorriso meio sarcástico. Esse aqui também, um sorriso bem sarcástico, um olho, né? Aqui, esse olho de soslaio, o cara olhando de soslaio aqui, zombando de Cristo. E Cristo aqui com aquele olhar, né? Meio tipo assim, resignado, né? Interessante que ele bota o Cristo de olho azul, né? Aquele Cristo clássico, né? Ele mantém essa coisa eurocêntrica, né? Cabelo vermelho, Cristo, né? Enfim. É uma composição plana, essencialmente plana, com as figuras em perfil, muitas e outras de frente, já com aquela estrutura bem clássica, nariz, boca, etc., com um olhar bem voltado para o Cristo. Olha só, umas roupas bem... E uma pintura a óleo, bem manchada, bem gestual, né? Bem gestual. E essas figuras, muitas, têm uma coisa meio de palhaço, não tem? Uma coisa meio grotescas, né? Trabalho grotesco, né? A Zombaria de Cristo é um trabalho realmente bastante forte, vamos dizer assim, e já denota esse lado emocional, que é o lado expressionista, né? A pessoa colocar aquela carga, né? É uma carga, né? Não tenho a menor dúvida que é uma carga. Esse é a Zombaria de Cristo. Vamos ver Pentecostes. Olha isso. É Pentecostes recebendo aqueles fogos. Não, não, aquela... Olha que interessante
o cromatismo que ele trabalha nesse quadro. Muito interessante. Né? Violetas e amarelos. Né? Cores complementares, né? Diretas e indiretas. Violeta e amarelo é direto. Esse violeta aí é roxo, né? Enfim, uma mistura de azul com vermelho, que é o complementar ao amarelo, o rosto das figuras, né? E da mesa também, né? É um momento de bastante, vamos dizer assim, aquela coisa sagrada, né? Aquela coisa bem... deixa eu aumentar aqui, vai ficar melhor. Olha isso. Um trabalho realmente forte. E veja como ele põe umas manchas nos olhos, como que suja as figuras, né? A ele interessa isso. A gente não tem que se preocupar em fazer uma coisa que tenha. A gente tem que se preocupar em fazer o que vem na nossa cabeça, na nossa vontade. Ah, eu vou botar uma capa em azul turquesa, como está aqui. Vou manchar com os amarelos, já que o azul turquesa ele tem um pouco de amarelo a mais do que o não é bem esverdeado. Vou esverdear em algumas áreas. E vou botar um violeta aqui do lado, violeta com azul turquesa, vermelho. Essas figuras aqui, ó, em profusão por trás, no Pentecostes, recebendo, né, essas línguas de fogo, chamas violetas, né? Esses olhos verdes sem pupila, quase que em transe, né? Essa figura por trás aqui, que sabe-se lá o que está fazendo aqui, né? O fundo azul, criando uma profundidade, o azul que joga para trás, e azul é frio, né? O frio, de maneira geral, é uma tonalidade, as tonalidades frias, né? Azul e verde, jogam para trás, ficam atrás do que é quente, que no caso o amarelo é o mais quente de todas as tonalidades. Né? O laranja, na verdade. Né? Esse amarelo alaranjado aqui, tonalidade de laranja. Você vê que a luz do rosto dessas figuras pula, salta aos olhos. Pentecoste, belíssimo trabalho. Emil Nold. Finalmente, a última ceia. Cristo em êxtase, a última ceia. Quem será Judas aí, hein? Quem é Judas? Né? Cristo ali, conversando com seus amigos. Quem terá sido Judas aqui? Quem traiu Jesus? Né? Eu nem contei. Deixa eu contar. 1, 2, 3, 4, 5. Aqui 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Muito bom, né? Acho que talvez tenha uma outra figura aqui. Tem um lance da última ceia. Eu não sei essa história bem. De haver um faltante, né? Não tem isso? Não existe isso? Alguém sabe dizer isso para mim? Mas é muito bonito. E Cristo está realmente... É interessante que ele faz uma figura não realista, mas ele dá um traço que nos remete a alguma coisa tão sentida, tão emotiva. As figuras estão... Cristo está compungido, ele está sentindo esse momento, com o copo na mão, esse copo aqui, azulado aqui na mão. Interessante, né? Realmente interessante a última ceia. E vocês podem perceber que aqui ele não está preocupado muito com a composição, ele está preocupado, mas não com a planificação, etc. A gente vê aqui que tem dois planos, né? Bem nítidos, que tem. Esses dois planos aqui, ó. Primeiro plano é este daqui, onde a gente vê essa figura aqui, abraçada a essa outra aqui, né? Essa outra aqui, olha o nariz, sobe o nariz aqui, vai ser um cantor de rock, quer dizer. Piada com o nojo, maldade. Nada contra o rock, eu gosto de rock também, Beatles, né?
no mesmo plano esse aqui. Está na mesma altura em relação ao que seria o fundo. Né? O fundo está lá atrás. Né? Olha aqui. Inclusive está conectado, de mãos dadas, estão de mãos dadas. Esses abraçados, esses de mão dada. No plano de Cristo, que tem a mesa intermediando esses três primeiros da frente aqui, com o grupo de lá atrás. Ah, tá aqui. Um, dois, olha aqui. Ó. Tem outro aqui. Três, quatro, cinco. Esse pessoal aqui todo está no plano de Cristo. Cinco, ó. Seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. É, tem doze, sim. Eu contei errado aquela hora. E Cristo? Cristo está nesse plano também intermediário aqui. Atrás de Cristo tem uma face. Essa face aqui a gente não sabe quem é, né? Mas nos cria essa sensação. E ele coloca algumas manchas que você fica olhando, fica pensando, será que é uma figura? Olha aqui, isso aqui poderia ser um olho, um nariz, uma... Eu sei que eu posso estar viajando, mas a gente há uma sugestão, tem muita pincelada, muita mancha, muita textura. A beleza, inclusive, do trabalho do Nude é essa. Muita mancha, muito... ele não se preocupa em dar um acabamento liso. Ele quer esse acabamento manchado, rabiscado. Isso é muito interessante também. Bem, esse foi a última ceia. Vamos ver agora uma marinha. Nisso aqui, o Nude foi um dos grandes mestres. Em pintar mar, pintar marinha. É uma marinha, não tinha o título, eu chamei de marinha, porque é o estilo, é uma marinha. Tem um navio ali, enfim, um reboque, não sei bem o que, que seria. Ele deixa esse... Ele faz esse mar. Eu queria dizer no sentido figurado, mas é um mar, então eu tenho que mudar a palavra. Ele faz essa massa de tinta, né, se transforma no mar. Ele bota muita cor. É uma das coisas que mais me chamou a atenção no Nude, essa quantidade de cores que ele coloca, que não necessariamente estariam ali cores, esses amarelos todos, mas pode ser um pôr do sol. O mar está revolto, percebe? O mar tem uma ondulação, tem uma curvatura, que tem um algo aqui que o mar está mostrando. Né? Ele tá, tem uma curvatura aqui. Não sei se dá para vocês perceberem isso. Olha aqui, tem tudo um sentido aqui, uma coisa... Parece até que isso aqui não é um mar, parece até que é um terreno, enfim, mas é um mar. É um mar. Interessante, né? E eu chamei de marinha porque não tinha o título. Isso aí é de 1910, né? Esses outros aqui que eu mostrei antes, eu não falei, a data é 1909. Mesma data do Forest Path, 1909, esse é de 1909, e esse é o último acerto também, de muito bom esse quadro, 1909. A Marinha de 1910, esse mar aí, revoltante. Muito bem. Ah, esse é o título, inclusive, da Marinha. Eu fui traduzir o título do russo, detectado fumando vapores. Eu falei, gente, que isso não era isso. Isso aqui é um vapor, na verdade. Eu deduzi que isso aqui é um barco, uma chaminé, etc. Realmente, fumando vapor. Que tá... Google, às vezes, traduz, deixa a gente numa situação fumando vapores, Google, francamente. Isso aqui também está sem título. Um trabalho belíssimo, né? Mais uma... algo de James Ensor aí também, né? Algo. Não é que seja exatamente, mas é algo. Isso, aí ela achou que o Judas estava atrás do Cristo. Eu também achei que era aquele cara era o Judas também. Fiquei com essa impressão também, sabia? Fiquei com essa nítida impressão. James Ensor na veia, né? Muito expressionista essa figura aqui, olha só, inclusive tem um quê de Lautrec, um traço do Lautrec aqui, né? Nessa aqui, tá? E talvez esse movimento aqui também, esse movimento aqui do braço, né? Meio assim, fazendo um frufru, lembra Lagoulou,
do Trek, talvez, né? Ele com a, levemente recurvado, a cabeça meio apontando para baixo, fazendo um meneio com a cabeça, né? E ela dando uma resposta. Né? Você vê que tem uma... E o fundo é fantástico. Olha, o fundo é textura pura. Ele... Isso é aquarela, né? Você vê que ele botou um azul, que é esse azul aqui, ó, que eu estou marcando aqui atrás, nas costas dele. Ele botou esse azul aqui, misturou com verdes. Olha o mesmo verde aqui também. Né? Aqui também tem o verde. Onde ele vem depois, salpica de vermelho. O mesmo vermelho da cabeça deles. Desse moço aqui. Ele salpica aqui e faz essa mistura, essa miscelânea. Que é belíssima, né? Essa daqui, ó, essa cor aqui é belíssima. Né? Uma cor texturizada, meio ferruginosa. Porque é a mistura desse vermelho com esse verde aqui. Ele faz primeiro o verde e vem por cima com o vermelho, salpicando, e dá essa beleza aqui. Né? As manchas são muito bem-vindas. Olha só, olha o detalhe do olho, como é que ele faz esse cíliozinho, que coisa linda, né? Uma coisa tão bonita, né? Um detalhe, né? A boca que ele faz com ela é muito bonito. E vejam, olha isso, hein? Isso é desenho de observação de modelo, a gente faz isso o tempo todo. Ele usou, no caso, um pincel fino. Olha que lindas essas pinceladas aqui, todas absolutamente descontínuas, não tem uma continuidade, superpõe-se, né? Mas isso é lindo. Olha isso, olha isso aqui. Ó, vem aqui, vem outra por aqui, e assim por diante. É lindíssimo mesmo. Veja, um traço para cá, outro traço para cá, um zigue-zagueado aqui, outro traço, está feito o cabelo junto com a mancha vermelha que ele fez. Né? Muito bom. Belíssimo trabalho, expressivo, interessante, sem título, né? Infelizmente não há título. Dançando em volta do bezerro de ouro. Acho que é esse o título. Deixa eu ver. Isso aí. É uma beleza, né? É uma trabalhando simbolismo, né? Mitos, né? As pessoas dançando nuas, né? Soltas, em transe, talvez com alguma droga, talvez com a dança mesmo, talvez o êxtase, né? Um êxtase, pura e simplesmente. Veja que ele não se dispõe nem a separar o que é figura em amarelo do que é fundo em amarelo também. Né? Aqui é fundo e aqui é figura. Essa figura aqui dançando aqui atrás, ele nem se mexe. Ele bota, faz a pincelada para cá, faz o braço, antes tinha feito o fundo e está tudo certo. Né? Ó. Pinceladas vermelhas, rubras, aquelas danças ancestrais, né? Danças, enfim, em volta do bezerro de ouro. Essa figura aqui dançando com a roupa meio... a saia subindo, as pernas, enfim, uma coisa... E veja a beleza, assim, a poesia dessa sombra azul ao chão. Ele não pega o chão e faz o seguinte, bota preto com o branco e faz uma sombra. Não, ele não faz isso. Ele pega a tinta azul e... Aí sim, dilui um pouco a cor gelo, uma coisa assim, e aí ele faz a sombra. Belíssimo. Movimentos simples, né? O corpo puro, nu, né? Não tem, a intenção dele é realmente transparecer sensualidade. Tem uma sensualidade aqui nesses traços. Né? Por mais que a gente... mas você acha sensual isso aí? Umas figuras dançando nuas desse jeito. Há uma sensualidade. Olha o bezerro aqui. Aliás, eu não falei do bezerro. Há uma sensualidade inerente aqui. Porque é uma dança onde as pessoas estão nuas venerando um bezerro. Uma coisa absolutamente de adoração
a elementos sagrados, profanos, enfim. Tem uma coisa que pode ser uma pele de urso, uma cabeça, a gente não sabe bem. A gente vê que tem pernas aqui, né? São pernas, pés, mas você não sabe o que, que esse pé está fazendo aqui, quem é o dono dessa perna, até onde ela vai, né? Ou se isso aqui é a cabeça, ou se a cabeça está aqui ou acolá, não se sabe. Sabe-se que tem quatro figuras em tãs aqui no meio. Essa é a beleza dessa pintura. Fantástico. Veja agora essa pintura, Ponte Marsh. Olha isso. Olha essa ponte. A pintura do bezerro, dançando em volta do bezerro de ouro, é de 1910. A Ponte Marsh é de 1910 também. Agora, veja que interessante. No mesmo ano, ele faz uma paisagem de um lugar que ele foi viajar, parece, onde ele pinta essa ponte. Ele vai e pinta uma paisagem. E assim, de uma forma até meio careta. A gente sabe que essa pintura é bastante avançada em termos de moderno, né? Do que é moderno. É expressionista, expressionismo alemão. Aquela pincelada bem forte, bem gestual, sem se preocupar se está dando acabamento. Não tem acabamento ainda. O acabamento é dar a pincelada. Tá? O acabamento é dar a pincelada. Ah, então ele não tem técnica? Eu não falei isso. Ele tem e muita. Agora, você que está me ouvindo aí, também tem. Você pode até, não sei se é o seu caso, pensar que não tem, ou achar que não tem, ou achar que tem pouca. Não é verdade. Você tem já bastante técnica, só tem que saber usar. Você, às vezes, usa bem, gosta do que faz, às vezes não gosta do que faz, não entende muito bem ainda o porquê, isso é normal. Faz parte do processo de desenvolvimento da sua própria linguagem, do seu léxico visual, da sua gramática. Agora, esse aí que você está vendo, Emil Nose, sabia tudo. A essa altura, ele já sabia absolutamente tudo. Olha isso. Olha que beleza, coisa linda. No detalhe, vamos ver um detalhe isso aqui, vamos? Vamos ver um detalhe que é. É um detalhe que mora... Olha só. Pincelada por pincelada de Emil Nose. Vou pegar por aqui. Coisa linda, né? Tons de azul da Prússia misturados com branco, preto, cinza, amarelo. Olha, olha essa figura. Pelo amor de Jesus, olha que beleza. Uma pinceladinha delicada, ele devia ter um pinceladinho fininho, né? Compensação, a ponte, olha o vigor das pinceladas. É uma pincelada para cada trave da ponte. Uma pincelada branca e uma amarela por cima, porque o amarelo está se conectando com o céu, percebe? Olha lá. Muito interessante. Belíssimo. As casas. Casas tradicionais europeias. Vi muita casa dessa assim, nessa viagem que eu fiz para a Europa. Ó, olha que beleza. A gente vê que é mancha, a quantidade de tinta. É impasto. Outro dia, uma determinada estudante, que eu não vou revelar o nome, veio para mim e falou, mas eu fiz uma pintura, mas ficou um pouco engruvinhado. Ficou engruvinhado, assim. Aí eu mandei um link para ela ver um determinado pintor que deixava tudo engruvinhado. Vocês já sabem qual é o pintor, né? Se souberem, diz aí no chat depois. Enquanto eu estou passando essa mara. Olha quanta cor tem aqui. Pelo amor de Tupã. Olha que beleza. Olha que linda essa. Olha a tela, a textura da tela. Olha sobre tela. Ao mesmo tempo que ele engruvinhava, como dizia nosso estudante, né? Ele deixava, às vezes, raspava até aqui um pouco, deixava essa. Ah, foi de propósito? Não, provavelmente não. Ele deixou sem querer esse raspadinho. Olha lá, vou fazer aqui, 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 aqui. Em alguns lugares ele pegava o pincel, raspava e deixava. Ficava pintado, mas pintava, ficava com pouca quantidade de tinta. Aqui, por exemplo, tem lotado de tinta, né? Esse verde
que ele colocou aqui, que eu não sei bem qual é, uma mistura, provavelmente. Muito preto também aqui, né? Ele lotou de tinta. Aqui não, aqui ele raspou. Olha isso, que lindo isso. Vocês não conheciam o meu Node, pensa. Como não conhecer uma pessoa dessas? O tradutor. O doutor está fumando. Essa aí passou longe, eu não entendi nada. Parece que o homem está com um anel de pedido de casamento. Ducado de Schleswig, Alemanha. Olha aí. Atenção, Marcos Egito, eu também. Eu também. Eu vou aparecer para falar contigo. Eu também. Acho lindo empasto. Eu amo empasto. Adoro encher de tinta, massa. Adoro isso. Com toda a minha força. Cuidado, cuidado com essas afirmações. Há dinamarqueses e dinamarqueses, há alemães e alemães. Esse negócio aí é muito relativo. Lá é onde nasceu os maiores puritanos que, por acaso, com todo respeito, estão aqui no Brasil se transformando em... Enfim. Treina, treina em pasto, que o pasto vale a pena. Olha aí a Cecília Ferreira falando. Treino em pasto. Mistura em pasto com aquela iluminura medieval que você fez. Vai ficar lindo. Linda ponte, né, Maitê? Muito linda. Nossa, que paisagem, né? Ele pegava a tinta, espremia e mandava pau. Senta, pô. Senta, pô. Vamos lá. Ponte Marsh. E agora isso aqui, ó. Esse tá menorzinho. Mas olha só isso. Uma coisa meio gogana, meio... Santa Maria do Egito é o nome dessa. Você vê, tem uma, é uma mulher nua, Santa Maria, a gente imagina que talvez possa ser... É, enfim, quem será Santa Maria do Egito? Não sei. Não vou arriscar, não. Não conheço a história. Mas veja que composição belíssima. Que cores belíssimas. Cores belíssimas, né? Tem um tigre aqui, um animal assim. Tem esse senhor, essa pessoa aqui abençoando. E essa mulher, aparentemente dormindo, nua. Cheio de simbolismo, né? A gente não sabe bem o que seria isso, né? Uma cena, mas é belíssimo. Cores complementares, vermelhos, verdes, amarelos e azuis. Esse branco da cabeleira e da barba desse senhor me causa inveja, inclusive. Poxa, não tem esse cabelo tão bonito, branco assim. Com esse branco eu não tenho, não. Meu branco é branco, mas não é tão branco. Belíssimo trabalho. Tonalidade assim, cores muito puras, né? Tem uma coisa de uma vivacidade, de um contraste. O cabelo dela, olha a cabeleira dela preta descendo, é um preto puro, né? Realmente incrível. Aí de repente, ó, James Ensor. Quem se lembra do James Ensor? Influência total. Emil Node, James Ensor. Olha que lindo isso aí. Que terrível, né? Dramático, né? Um fundo totalmente... Esse aqui é o cabelo dessa máscara que está deitada, né? Chama-se
Máscara, natureza morta. É uma natureza morta feita de máscaras. Esse pessoal estava fazendo muita crítica social, né? Pesada, né? As máscaras vivas, praticamente. Né? Eles queriam que caíssem as máscaras. Né? Verdade é essa. Aí, de repente, olha isso, no café. Mas você percebe que o sujeito, esse sujeito engomado aqui, bonitão aqui, que está olhando para a moça, que não está com uma boa cara, e esse aqui também está olhando. Está rolando um clima estranho aqui, que não sabe se bem se é flerte, ou se é tédio, ou o que seja, mas tem um clima. Ele tem essa o desenho do Emil Nold tem esse... Porque aqui é pintura, mas eu falo de desenho porque há um desenho, há uma configuração no olhar, na boca, na inclinação, até a própria cabeça ela é meio... levemente deformada, meio enviesada, assim. O olhar... Olha a sutileza do pescoço. Deixa eu fazer minhas anotações no lugar certo. A sutileza do pescoço... levemente curvada dela, né? Essa cabeça desse cara, ela parece que ela é toda repuxada, assim, ó, toda repuxada para cá, ó, né? O olho dela, olha o olho dele. Um olho assim, um olhar, meio sobrancelha, meio a boca também, tudo meio. Ele tá mirando aqui nela. Mas esse sujeito aqui também está vendo o que está acontecendo. Ele está olhando para cá também. E ela também está olhando ou para baixo, ou para ele, de volta. Enfim, existe uma relação aqui, ele é invisível. Até essa moça aqui, ó, essa moça aqui está olhando a cena. Está acontecendo alguma coisa. Parece que depois disso aí aconteceu alguma coisa. Tá? Assim, ele criou essa tensão com os olhares. Então, por isso que eu falo em desenho. Né? O desenho que há dentro da pintura, que às vezes não está desenhado, é mancha, mas existe um desenho aí, um desenho subentendido. É o desenho subentendido. Muito interessante. Realmente, Bill Nold é um cara muito, muito, muito interessante. Profeta, olha só, xilogravura. A xilogravura, a gravura em madeira, foi um recurso muito usado pelo expressionismo alemão. Muito usado. Profeta. A intenção é exprimir o que vai por dentro, a sua história, exprimir. Por que fazer um profeta, né? Por que será? Qual é a história do Emil Nold? Ele fugiu da guerra, né? Ele teve problemas com a guerra. Os nazistas, quando assumiram, foi uma situação. Isso é de 1912 ainda. Dançarinas de velas, olha isso. Olha que coisa interessante. Bastante místico, sensual. Elas estão com os seios de fora, enfim, e dançando de boca aberta. Em transe, certamente é um transe, isso aqui remete a um transe. Né? Não tem a menor dúvida que aqui, isso aqui é transe. Né? E olha a cor, vermelhos, magentas, amarelo, totalmente quente. A saia dessa moça aqui, é uma saia listrada, parece até que está queimando, está pulando a saia. E o verde também, eles vibram dentro desse mar vermelho. É um mar de vermelhos, laranjas, amarelos, magentas. Né? Olha que interessante o desenho também. Outra vez, o desenho dessa perna. De onde vem essa perna? Se ela está com os braços um para lá, outro para cá. Né? Ela tem...
Essa aqui é a perna direita dela. E a perna esquerda está totalmente deformada aqui. Não, você não... Eu fiz um desenho até ruim, mas veja. De onde vem isso aqui? Não importa. Isso não importa. O que importa é o conjunto. É isso o expressionismo. É isso. Ah, mas essa perna não pode estar aqui. Não, ela não pode mesmo. Mas aí é o único lugar que essa perna pode estar assim. No quadro de Milnoz, na expressão do quadro. Ele, se ele quiser, ele deforma a perna e faz. Quem é que vai dizer que não pode? Ah, não pode isso. Os nazistas queriam dizer que não. Achavam que era uma pintura que estimulava pensamentos obscuros de revoltas e tudo. É claro que eles não gostaram, né? Os nazistas não iam gostar disso. Né? Muito interessante. Dançarinas de velas. Olha isso. Trabalho estupendo. Criança e pássaro grande. Criança e pássaro grande. Só viu o contorno do pássaro, a criança. Uma sensação de sonho. Ele criava essa coisa meio de sonho. Né? Aí você vai dizer, ah, mas será que isso aí não é, então é surrealismo? Não, não é exatamente que seja surrealismo. O expressionismo ele tangencia, às vezes, o surrealismo quando ele cria esse delírio. Né? Essa coisa meio delirante. Né? E pode tangenciar mesmo. Tá? Fantástico, né? Vermelhos, pretos. Tonalidades azuladas ao fundo para criar essa nuance do brilho em volta dessa águia. Esse brilho aqui em volta dessa figura. Né? Um brilho branco, né? Esse halo. Né? O azul ele contribui para fazer essa passagem, chegar no o brilho que criou um mistério na águia, né? Um mistério naquele desenho. É uma águia, né? É um pássaro grande, na verdade. Ele chama de pássaro grande. Ele não quis definir. Autorretrato. Veja só. Belíssimo trabalho. Belíssimo. Olha, francamente. Olha que beleza. É Milnoz, viu? Ó, pra quem faz assinatura com tracinho, com diagonal, com não sei o quê, é Milnoz. Acabou. Isso é uma assinatura que está integrada. A pessoa chega e bota um negócio assim, ó, as pessoas vêm, sem brincadeira. Palavra de honra, como diria o Ian, meu mestre. Ele chegaria e diria, a pessoa chega e faz assim, ó, Milnoz. Eu tenho visto uns alunos, uns estudantes, assinando desse jeito, cheio de linha. Etc. Não, gente, isso aqui é cheque. Você não tem que assinar o quadro como se fosse um cheque. Olha, Milnoz. Olha o que ele faz. É N, é ponto, N ponto. Ele botou até o pontinho para dar uma disfarçada aqui. Entendeu? Gente, isso aqui é uma assinatura. Por ele, acho que ele nem botaria. Ele botou o mínimo. É isso aí. Não precisa botar mais, não, gente. Não precisa, não. Entendeu? O missionário, né? Ele foi para Papua Nova Guiné. Fez uma viagem que marcou bastante ele. Então, isso aí influenciou um pouco o trabalho dele. Né? Isso aí, o missionário é de 1912. É um trabalho quase ilustrativo, né? Mas ele bota as referências dele, as máscaras africanas, etc. Bota talvez os preconceitos também, né? Não sei, não conhecia, não tenho ideia do pensamento dele. Crucificação. Eu falo muito do preconceito, porque quando ele fica botando Cristo de olho azul, já mostra que, né? Isso é um clássico, né? Botar Cristo. Olha só. Os guardas jogando, essa é uma cena que aconteceu mesmo. As mulheres chorando, Cristo morrendo, sangrando. É bastante expressionista.
Há quem pudesse dizer, ah, mas parece naif, né? Tangencia. Certas coisas se tangenciam, mas não é naif. É expressionista. Olha a cor, o contraste da cor. Isso é fundamental na expressionismo. Esse vermelho, esse vermelhão na túnica de Cristo, que é sangue, né? Mesmo que não seja embebido de sangue, o vermelho é sangue. E a roupa da, não sei se é Madalena, se é a Nossa Senhora, Maria, mas a roupa verde, né? Em contraste com o vermelho. O fundo vermelho com aquele mais fundo ainda azul, lá atrás. Os dois outros, os outros ladrões, né? Um à direita, um à esquerda, também. É uma composição inteira, inclusive se você for olhar, você vai ver um pouco de Portinari aí. Não, quer dizer, na verdade, Portinari se inspira nele. Tem esse lado expressionista também. E aí, olha isso, Nuvens de Verão. Ele era um paisagista fantástico. Ele, assim, das coisas que ele faz, eu acredito que as paisagens de Emil Nolde são uma das coisas mais fantásticas que existem. Ele conseguia criar um volume na nuvem, nas ondas. Olha isso. Que coisa linda. Cores muito, muito, muito definidas. O cinza é cinza, o branco é branco, o azul vai num degradê do escuro, do ultramar, aquele bem puro aqui, até um azul mesclado de quase verde, né? Azul turquesa, verde aqui, turquesa também. O mar com esse verde permanente misturado com tinta branca. Fantástico, o movimento. A pincelada. Vamos ver de perto. Isso aqui é lindo de perto. Olha isso de perto. Olha de... Não, vamos ver de perto mesmo. Aqui, ó, início. Olha a pincelada. É lindo, né? Olha que coisa linda. Dá vontade de fazer isso? Eu tenho muita vontade. Fico em dócil às vezes. Olha a pincelada do mar, minha gente. Olha isso. Essas nuvens, parece que elas estão... Tem um OVNI dentro delas, de tamanho volume. Então, cria peso na nuvem. O volume que ele fez. Ele botou aqui uma coisinha aqui, agora que eu tô vendo. Porque é realmente difícil de ver. Olha isso. Olha esse redemoinho, essas... Olha aqui. O impasto que ele põe. É lindo demais. Nuvens de Verão. Emil Nolde. Pessoas Excitadas é o nome desse trabalho. É muito máscara demais, né? É uma Pessoas Excitadas. Isso aqui para... Ele está colocando como Pessoas Excitadas. Talvez seja pilhadas, no sentido de pilhadas, não de excitação sexual, né? É uma excitação de... Eu acho que é excitação pela cor, na verdade. Elas nem passam de estarem com excitação, algum tipo específico de excitação, né? Elas são figuras bastante marcadas, né? Um desenho, né? Um desenho único. E a sombra e a luz feitas pela cor, né? A sombra aqui em verde, a luz nesse carmim, a luz nesse amarelo, a sombra no nariz aqui verdinha também. Os olhos azulados, né? O branco dos olhos azulados. Olha a luz que esse azul emana daqui, dessa área de sombra. Muito mistério, né? Muito mistério. Aqui, ó, assinatura Emil Nolde, com verde igualzinho a esse. Discreto. Ele até assinou aqui o nome todo, mas... Isso aqui é de 1913. Ó, a juventude de Papua.
pintura com a juventude de Papua. Pessoas de Papua Nova Guiné na praia. Em compensação, a família Bonixan. Interessante, né, esse contraste, né? As meninas de Papua e a família Bonixan, todos de olhinhos azuis, meia dúzia de olhos azuis, puríssimos, eles rechonchudos, avermelhados, né? Rosados, né? Todos vestidos até o queixo, praticamente. Enquanto isso, em Papua, a juventude, ó, livre. A família Bonixan não parece tão livre assim. Bem organizada, ela de braços cruzados, todo mundo meio travado. Enterro. Drama, muito drama na pintura. A mancha azul do senhor, a mancha azul da moça abraçando a pessoa que morreu, né? Que foi crucificada aparentemente, não sei, tem uma marca aqui que parece uma crucifixão, né? Não sei. E parece ser Cristo, porque tem um corte aqui que Cristo teve um corte de lança, né? Alguém lançou nele, meteu uma lança nele e furou. Enfim, pode ser Cristo esse enterro. O título era enterro, pura e simplesmente. Figura com flores. Olha isso. Eu nem sei que técnica é essa. Ó, tem alemão ali embaixo, não vale a pena. Um retrato. Ele fazia retratos. Tinha, ó, o brilho da cartola do bacana, como dizia um tio meu. Ele fazia o retrato, criava também as suas figurações aí mais próximas da realidade no seu estilo, tá? Ele não abria mão de usar o estilo dele. Girassóis também fazia. Também fez girassóis. Não sei em quem foi que ele se inspirou para fazer girassóis, mas ele fez girassóis. Olha que beleza o cromatismo desses girassóis. O verde e o vermelho. Em suas contraposições. De cor, né? Complementares. Isso aqui é um trabalho lindíssimo. Mulheres e Pierrot. Lindíssimo. As mulheres em tonalidades quentes, o Pierrot totalmente frio lá atrás. Uma coisa meio carnaval, né? Máscaras, etc. Um trabalho muito interessante, muito belo, né? Uma composição com linhas, faixas verticais, faixas horizontais. O Pierrot tem duas bolas, ela tem os seios, os mamilos. Essa tem uma bola azul também, como o Pierrot. Essa fuma e a fumaça é azul também. O Pierrot com aquele olhar um pouco, não se sabe qual é a intenção dele exatamente, mas dentro desse contexto a gente até imagina, ele cria essa dubiedade no olhar. O Emil Nold é um, eu poderia talvez dizer que ele é um grande gênio da pintura de olhares, né? Ele cria olhares a partir do desenho, da mancha, da forma do olho. Você nem vê a pupila, você nem vê a íris. Você vê uma forma no olhar que se adequa àquela expressão de uma forma incrível. Mulheres e Pierrot é de 1917 e aqui é Jardim, com Malme Keres. Belíssima também a composição. Um trabalho de muita... tem um trabalho muito vasto, né?
muita cor, muitas formas, muita pincelada e liberdade, acima de tudo. Né? Ele está ali para fazer, ele não está ali para ficar... Ele chega, pega e faz. Tem vontade de pintar um jardim, vai pintar um jardim, pá. Com toda a expressão que ele puder, né? Jesus Cristo e a Pecadora, 1926. Ele se manteve, de alguma forma, bem coerente desde o início, né? Ele não teve uma variação. É uma temática mais ou menos coerente, né? Você vê que aí tem alguns artistas variam muito, outros nem tanto. Ele já pintou coisas aqui que beiraram a abstração, mas voltou para a figuração. Ele transita ali na boa. Trabalho realmente, você vê um fundo, o fundo amarelo se confunde quase com a Pecadora, né? O amarelo, aquela luz, né? E detalhe, assim, eu não tenho certeza de quem será Cristo aí, né? Quem é Jesus Cristo? Talvez o do centro, não sei, o centro seria essa pessoa do meio aqui, né? Mas poderia ser esse aqui, já que ela está tocando nele. Para Node, não importa quem é Jesus Cristo, na verdade. Aí ele faz esses pôres de sóis que são maravilhosos. Pôr do sol ao mar. Beleza, né? Manchas azuis, puríssimos e vermelhos, alaranjados. Uma tonalidade fluida, né? Evanescente, parece que vai sumir a qualquer instante, né? O movimento, né? A sugestão do reflexo no mar, né? Jovem casal. Aí é inevitável, para mim, pelo menos, não lembrar de Pablo Picasso. E veja como ele fez antes uma marcação de fundo e aleatória. Em cima dessa marcação, ele fez o desenho dos jovens, pintou o cabelo dela, pintou o cabelo dele, pintou a roupa dela e dele e veio para finalizar com o contorno. E um contorno bem livre, né? Bem livre. Mesma coisa, cores complementares, indiretas, mas... indiretas, né? Indiretas e diretas. Né? É que o vermelho com o verde são diretas. O vermelho com esse azul aqui, meio misturado com verde, está próximo desse range aqui, está criando esse RGB aqui, né? Esse amarelo também aqui. Né? É muito rico, a composição é muito rica. Emile Note. E mais gerações. Fantástica. Trabalho de sombreamento. Muito livre, muito tranquilo. 1936 aqui. Jovem casal é 35. Pôr do sol é 27. Jesus Cristo é 26. Estamos já avançando, né? A guerra, né? Aqui em plena guerra. Céu colorido sobre o Marré. Ele está em Paris, né? Belíssimo, né? Isso aí é muito marca registrada do Emile Note. Essa coisa bem diluída, bem efeitos luminosos, lindíssimos. Esse amarelo aí é um primor de luz, né? É como se... Enfim, Rembrandt chegasse na nossa época e resolvesse fazer uma paisagem, nossa época moderna, né? E fazer uma paisagem. Ele faria uma coisa com uma luz, assim, desse tipo, fantástica, né? Quase divina. Né? E ele pintava muitas, olha aí, muitas imagens de flor, papoulas, grandes papoulas é o nome desse. Belíssimo trabalho.
Liberdade, gente. Liberdade é o que deve guiar a gente. Sem liberdade não vai. Olha aí, outra coisa lindíssima dele. Chama-se Mar com Nuvens Violetas e Três Veleiros Amarelos. Olha aqui. Título descritivo, né? Mas é lindíssimo. Olha isso. Muito belo. Realmente. Você vê que ele assume a mancha. Alguém estava me perguntando, ah, como é que eu tiro a mancha? Você pode tirar a mancha, vai dar um certo trabalho. Você vê que aquele não tem mancha, né? Tem que saber espalhar isso aqui. Né? Agora, se você vai deixar uma bordinha, vai vir mancha na aquarela. Não tem jeito. Ó, a assinatura, discretíssima. Aqui, Note, pronto. Uns ele bota EN, outros ele bota Emile Note, outros ele escreve Note. Importa o trabalho. E a assinatura não pode atrapalhar essa leitura. Olha que lindo. E aí, a gente vai seguir para um universo lindo de belíssimos estudos cromáticos, luminosidades escondidas por trás de nuvens. É uma beleza. Uma cor atrás da outra, sobreposições, velaturas. Olha esse azul que está por trás, esse vermelho aqui em cima. É uma aula de como trabalhar a veladura. Emile Note. Olha isso. Ele fez o amarelo primeiro, depois ele veio com laranja, depois ele fez esse vermelho, fez o azul também aqui antes, puríssimo, veio com o vermelho por cima, criou essa sombra. Ele faz isso depois de seco, ele não faz isso na hora que está molhado. Primeiro você faz uma camada e espera, faz outra camada e espera, faz outra camada e espera. Você vai sobrepondo transparências. Belíssimo. Mar à Luz do Entardecer. É o nome. O casal dançando. Né? Estudo. Provavelmente algum desenho de observação, uma coisa assim. Ou in loco. Né? Olha esse oceano, gente. Gente, é um oceano que eu confesso a você. Bom. O título é Oceano, mas eu, claro, eu busco aí o mar, o oceano, mas isso beira a abstração, tá? Como ele fala em oceano, você vê aí o oceano. Claro que você vai ver o oceano, mas essas luzes que vêm de fundo, isso aí é mistério, é um mistério. Quem vem de baixo, quem será Iemanjá? Será que ele acreditava nisso? Não duvido. Ou algum mistério de origem celta, não sei. Ou nada disso, apenas liberdade. Oceano. É lindo. Cores muito lindas. Mar. Olha o mar do Emile Note. Que coisa estupenda. É estupendo, gente. A cor dele e o mar dele. A espuma, a onda. Beleza. Pintura, nossa. Aqui está a assinatura dele, tá? Eu estou insistindo porque ele é um exemplo. Aqui está escrito Note. É um exemplo de uma pessoa que sabe colocar assinatura. Então, eu faço questão de frisar isso. Porque não pode virar uma onda desse mar a sua assinatura. Você bota escrito em branco aqui, Emile Note, vira uma onda. Né? Ele quer o quê? Ele quer fazer o mar, e não que a assinatura dele vire uma onda. Apareça tanto assim. Tem que aparecer, tem que saber que é dele. Lindíssimo, né? E agora tudo paisagem para a gente curtir. É pura curtição. Vamos curtir isso aqui porque é pura beleza.
É a beleza da arte de Milhaud. Cor muito pura, liberdade absoluta, texturas, muitas texturas. Olha só. Ele não estava vendo isso, ele inventou isso de cabeça. Como é que você sabe, Fábio? Eu sei. Ele poderia até ter ido ao local, mas ele não ficou ali até essa hora da noite, ou até o pôr do sol. Ele pode ter visto o pôr do sol, feito algumas anotações, não... mas a pintura dele, essencialmente, é na memória. É com liberdade. Ele pode, como eu disse, ter ido em loco visto. Olha isso. Ele foi um grande pintor de paisagens. Olha que beleza. Adoro essas nuvens pesadas, maçudas. Tem gente que vai falar: ah, mas esse cara não sabe pintar nuvem. É você que não está entendendo o que que ele pinta quando fala isso. É isso aí, o grande lance do Milhaud. Liberdade total. Não é só, não basta falar liberdade total. Ele tem um trabalho que ele valoriza a pincelada, ele valoriza o volume feito dessa forma, com esse pincel frenético. Ele vai construindo as formas. Ele constrói esse volume aqui, literalmente. Olha o céu, totalmente construído em azul e amarelo. Olha essa. Beleza. Eu peguei na internet sem data, então não adianta nem tentar, sabe? É Node. Agora, ó, aqui a migração foi intencional. Intencional, olha aqui. Ele fez o fundo amarelo, tá? Deixou uma área para o azul aqui. Mandou ver no azul e o azul encostou, tocou de leve no amarelo úmido. E aí migrou e fez esse efeito lindo. Né? É assim que faz isso. Simplesmente assim. Aqui não. Aqui não. Fez o fundo, deixou secar e depois, né? E veio com o azul por cima. Disso. E aqui, ó, para finalizar essa beleza, em cores complementares, azuis, com alaranjados, complementares indiretas, marrons com azuis, é lindíssimo, né? É um trabalho muito lindo. Isso é só uma pequena parte, é muito trabalho. Mas a gente pode ver nele uma continuidade do início ao fim, sendo que algumas temáticas ele se destaca. Essa é uma delas. Pintar o mar, pintar paisagens marinhas. Ele foi um grande pintor de marinha, mas ele também pintou figuras, pintou máscaras, pintou personagens, pintou cenas religiosas, a última ceia. Então, um cara muito flexível na sua temática. E com uma abordagem muito livre, com essa pincelada frenética, rápida, solta, muita cor, áreas de cor pura, áreas mescladas. Olha a luz, trabalha muito a luz. Olha só essa luz aqui, esse branco aqui. Justamente no lugar onde tem essa entrada de luz aqui, ele joga a luz aqui, ele cria a luz aqui, momentos de luz, né? E aí é uma influência. Não diria que é uma influência, mas diria que tem a ver com essa coisa da luz do Rembrandt. Eu insisto muito que o Rembrandt fazia a luz de onde vê essa luz? Veio da cabeça do pintor. Essa luz é o caso dessa luz. É este aí, dona Ângela Araújo. Este é Emile Nold. Não é lindo? É fantástico, né? Um mais belo que o outro. E a gente não conhecia, né?
Muito bom conhecer um cara assim, né? É muito, eu fico louco, eu fico maluco quando eu posso apresentar um cara desses. Porque isso aí inspira, a gente conhece mais, história da arte ajuda a gente a estruturar a gente. Cada vez que eu vejo um quadro desse, mesmo que eu já tenha visto muitas vezes, eu fico mais excitado com a possibilidade que eu as possibilidades que eu tenho, né? Certamente vocês estão sentindo algo parecido, porque é inspirador, né? Não, ele, a questão do famoso é um quadro do Nude, é um quadro caro. Ué, pergunta boa, né? Muito boa. Mas ele não ficou famoso, ou eu aqui estava na ignorância? Ele não é um pintor popular. Não é. Ele é um cara mais rebuscado. Não quer dizer que ele seja melhor que Van Gogh, não, nada disso. Apenas alguns têm uma história que às vezes é mitificada, construída, né? É aquilo que a gente estava falando outro dia. Alguém falou do quadro do Van Gogh ser um quadro caríssimo. Meu Deus, ele não tinha nem dinheiro para viver. Aí agora os quadros. É, isso é mercado. É um mercado que eu abomino. Eu abomino o mercado. Eu acho o mercado agressivo, desnecessário. Você não tem que ficar vendendo quadro por 100 milhões, 50 milhões, 10 milhões, 5 milhões, 1 milhão. Não, um quadro é um quadro. Você tem que vender. Eu sou favorável à venda. Mas não é esse tipo de coisa predatória, né? Onde poucos, você vê, o Emílio Nolde você não conhecia, mas o Van Gogh, o Dalí, o Picasso. Agora, o Nolde foi um grande nome do expressionismo. E o expressionismo alemão não é pouca coisa. Pesquisa ele, Ângela, pesquisa muito, porque vale. Pesquisa expressionismo como um todo, pesquisa. Vale. Que bom que você ficou mexida. Essa era a minha intenção. Ganhei minha noite. Gente, que bom que vocês gostaram. Muito obrigado, Ângela. Aparecida Cida Diniz, inspiradora, é isso mesmo. É mesmo. Roseli, achou linda. Maitê, amor. Vera adorou. Olha que beleza. Ângela até falou, meu Deus. Apaixonada, ficou apaixonada, Ângela? Eu também, fiquei apaixonado por ele. Cada vez que eu vejo, eu fico apaixonado pelo. Eu sigo ele no Instagram. Na verdade, eu sigo a hashtag, né? Emil Nolde, né? Você vai lá, tem como seguir, se não me engano, a hashtag. Ué, me enrola um pouco nisso. Vai lá no Instagram, vai ficar aparecendo Emílio Nolde para você sem fim. É fantástico. Ele pinta olhos esparramados. Você sabia, Yara, que isso é uma poesia, né? Ele pinta olhos esparramados. Isso é lindo. Só para te dizer. Olhos esparramados são maravilhosos, né? Viu, Ceci? Viu? Aliás, você tem tudo a ver, né? Você sabe, né? Cibele, Cibele, tá por aí que eu sei, hein? Que bom que você gostou, hein? Tenho certeza. Show, né, Marcos? Muito show, né? Shakespeare, citando Shakespeare, personagem. Muito bom, gente. Que bom que vocês vieram. Muito feliz com a vez de vocês. Mesmo nesse horário, um horário difícil, né? Estamos tendo alguns remodelamentos. É isso. Estamos tendo alguns remodelamentos. Ah, a Du ficou até sem fala.
A Roseli, lindo! Muitas interjeições. Uau! Ângela! Ó, eu não sei se são poucos detalhes nos elementos da pintura. Eu acho que ele tem detalhe pra dedéu, hein? Eu acho que você está querendo dizer que ele é muito sintético, na, ele é muito gestual, né? Mas ele, um gesto dele espalha linhas de várias cores. Né? Tá rolando um clima aqui, a pintura dos olhares está ótima. É isso aí, gente. Muito obrigado, boa noite. Amanhã temos café no ateliê. Eu tenho que ver os horários. Estou com uma dificuldade nos horários aqui, mas a gente vai acertar. Eu aviso a tempo. Tá bom? Fiquem aí ligados. Adorei ver vocês aqui. Muito obrigado. Muito boa noite para todas, para todos. Tchau, tchau.